Chegando aqui com mais um vídeo aqui no canal Vende Carona, o nosso drone Mavic Mini ali em Gurupira, Tocantins. Fizemos um voo ali sobre a cidade e você vai curtir a partir de agora. Se você é de Gurupi ou se você nasceu em Gurupi e está em outra localidade e sentiu saudades e decidiu através do nosso vídeo matar a saudade, curta aí, comente e se ainda não é inscrito, inscreva-se. E agora, curta esse vídeo.